hoje a gente vai procurar fazer um regenerativo para os atletas que participaram de quase toda a partida, de maior parte dela. E os outros atletas que jogaram pouco, que não atuaram, vão fazer um trabalho comigo aí de campo reduzido. A gente temos que manter eles em atividade, porque podemos precisar deles nos próximos jogos, uma competição de tiro curto. A gente jogamos vários jogos no período curto de tempo, 5 substituições, a gente tem usado bastante banco. Então a gente tem que deixar esses jogadores sempre bem, sempre espertos, sempre sentindo importantes no grupo, para que eles possam nos ajudar nos jogos futuros.